Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu, eu sou Caio Nobre. Galera, eu estou de volta com mais um vídeo de God of War para vocês, porque a nossa querida Santa Mônica, nesta segunda-feira, anunciou aí, rapaz, de surpresa, um novo patch para o God of War, que nos possibilitará, no PlayStation 5, rodar o jogo com a resolução 4K com checkerboard, a 60 frames por segundo, e ele vai rodar pra gente, vai entregar, no caso, né, os 2160p que nós conhecemos aí em termos de resolução para o 4K, cara. Então, muito bacana. Eu já tô aqui com a tela do jogo devidamente preparada para vocês. Se vocês se lembrarem, naquele vídeo que eu mostrei para vocês lá, daquela tática, daquele esquema de você usar o disco sem atualizações para poder chegar no 4K 60fps, não tinha nada disso aqui, por exemplo, ó. Novo jogo mais, não tinha, entendeu? Algumas opções de configurações aqui, ó, também não estavam presentes, agora tem muito mais coisas. E o foco da parada, caras, é isso daqui, ó. A gente vai em vídeo e nós temos gráficos agora com as opções experiência e desempenho aprimorado e também experiência de desempenho do original, cara, que é o que a gente viu no God of War quando ele foi lançado, rodava no PlayStation 4 Pro e tudo mais, né? Só que a diferença tá aqui, cara, ó. A gente tem, explicando ali embaixo, ó, sincroniza o jogo a 30 Hz na resolução 4K com checkerboard. Checkerboard, basicamente, galera, explicando de uma forma bem simples aqui para que vocês possam entender, um frame, ele normalmente carrega uma imagem completinha ali pra gente, renderiza essa imagem, né? Então assim, 30 frames por segundo, no caso aqui, carregam 30 imagens pra gente para poder formar a tela que a gente enxerga aqui nos jogos. O checkerboard, para ele poder quase chegar no 4K, que ele não chega a ser um 4K nativo, ele pega um frame e renderiza metade dessas informações visuais, metade dessa imagem, e um segundo frame renderiza a outra metade. E que quando unidos, entendeu? Eles conseguem formar uma imagem ali muito boa, com a maior qualidade, que se aproxima desse 4K nativo, mas não chega a ser o real, entendeu? A gente pode notar, por exemplo, em objetos ao longe, que se movimentam muito rápido, entendeu? Que não são estáticos, digamos assim, que... dá um pouco de fosco, assim, a gente vê um negócio um pouco desbotado e tudo mais. É possível notar para aqueles que têm os olhos mais afiados, né? Mas assim, é muito difícil. Eu, por exemplo, eu não tenho um olho tão técnico, então eu não consigo perceber tantas coisas assim. Mas essa é a explicação técnica para que vocês possam entender mais ou menos aí como é que funciona o checkerboard, porque eu também não sou um especialista nessa área, entendeu? Então, galera, ó, o que eu vou mostrar para vocês aqui agora, eu vou começar com a experiência de desempenho original, que seria o que a gente já conhece do God of War, e depois eu vou trocar para outra resolução para que vocês possam ver. Eu vou carregar um save aqui, ó. Eu tenho vários saves, né, aqui do jogo. Esse aqui, ó, de Midgard, eu tô exatamente em uma luta com alguns monstros, então vai dar pra gente poder ver bastante disso daí em ação nas duas, nos dois tipos de resolução, né? Vamos lá, vamos carregar aqui pra gente poder ver junto. Carregando, carregando, carregando. Vamos lá, garoto. É bom que a gente vê o tempo de load, né? Como é que tá o esquema doido aqui. É, tá levando um tempinho. Um tempinho. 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 Mas da outra vez que eu carreguei, acho que foi mais rápido, mano. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, que isso? O bicho apareceu do nada, foi impressão minha. Eita! Vamos lá, vamos lá! Vamos fazer o seguinte, vamos ativar esse trem aqui, vamos! Ó, reparem galera, meu Deus, já acabou! Ai, eu desativei o trem! Vai, você tá tomando, filho. Vou chegar pra cá. Porque o negócio tá feio, rapaz. É, eu acabei de morrer. Vamos lá, hein. Eu acho que eu tô jogando o jogo no hard, por isso que tá meio complicado assim. Mas ó, eu tô rodando o jogo, como vocês puderam ver aqui, na resolução, ó, deixa eu até voltar aqui. É bom que a gente tá com HP maior ali agora, ó. Deixa eu voltar aqui na parte de configurações, vídeo. Nós estamos rodando aqui com a experiência de desempenho original. Vocês podem notar na fluidez de movimentos que tá rodando realmente a 30 quadros, entendeu? A gente percebe um pouco de umas travadinhas assim por conta desses 30 frames. Daqui a pouco eu vou trocar pra outra resolução pra vocês sentirem como é que é, como é, que é o negócio, a diferença. Caralho, mano, por trás assim, mano? Sem pagar drink, nem nada? Oxi.
Carpe. Explode aí. Você tem que cuidar da minha retaguarda pra mim, né, Atreus? Tome. Esses... Vamos lá, então. Opa, explodiu um amigo. Nossa, mano. Beleza. Opa. Vou pegar, vou pegar. Vem cá, filhão. Tome. Recuperou um pouquinho de HP. Aqui? Quem fez esse lugar? Aí, ó. Peguei uma runinha de boa. Tranquilo, ó. Vocês viram aí que o jogo ele tá rodando a 60 frames e tal. Tá na resolução 4K pra vocês. Inclusive, eu tô gravando em 4K. Né? Bacana. E agora, galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou vir aqui, ó. Nas configurações. Alterar aqui o vídeo para... experiência de desempenho aprimorada. E eu vou fazer o seguinte também. Eu vou carregar de novo esse save aqui, enfrentando esses monstros e tal, para que vocês possam sentir agora a diferença dessa experiência original para a experiência aprimorada, que vai se aproximar basicamente do que eu mostrei para vocês naquele vídeo lá atrás do God of War, cara. Vocês vão ver que muito massa que vai ficar o negócio agora. Agora eu tenho que esperar o carregamento. Olha, cara, reparem só como o jogo já tá bem mais fluido, cara. Não tá dando aquelas leves travadinhas que são perceptíveis nos 30 frames, entendeu? Vamos ativar esse negócio aqui, porque eu quero bater. Eu quero bater no seu, caralho, toma. O que foi, meu irmão? O que foi, meu irmão? Queima também. Vai explodir, olha isso, garoto. Olha só, cara, como é que o jogo tá rodando lindamente, gostoso aqui, mano, bonitão. Opa, tem que pegar HP aqui. Não sai de perto, não sai de perto. Chega aí, chega aí. Vamos lá. Deixa eu fazer ele vir pra cá, ó. Tem esse negócio explosivo aqui, ó. Beleza, se queima aí, Tor. Vamos queimar também. Meu Deus. Ué, tinha acertado. Eu tinha apertado o botão, mas não deu certo, não. Vamos lá. Mano, olha a fluidez dos movimentos no 4K, hein? Muito da hora, cara. Muito da hora. Olhem só. Deixa eu até chegar um pouco aqui pra essa beirada aqui. Se bem que não tem muito de paisagem pra gente ver. Eu vou aqui avançar nesse portão rapidão, galera. Porque aqui a gente vai entrar numa área mais aberta. Eu até vou deixar esses itens de lado aqui. Que é mais pra efeito de demonstração mesmo. Vamos lá. Aí, ó. Estamos aqui na base da montanha. Uau. Dá pra entender porque a mamãe quis esse lugar. De fato. Da hora. Agora vamos chegar aqui na beirada, ó. Manos, olha só que coisa mais maravilhosa. O jogo rodando em 4K. Não se esqueçam de botar a resolução 4K no vídeo, hein? Pra vocês verem. Muito da hora, cara.
E olha só a fluidez dos movimentos do Kraven. Vou tirar uma machada aqui, ó. O céu dele tá preso nas raízes aqui? Duvido. Então como vai funcionar? Não importa. Legal demais. Agora, vou voltar de novo pra configuração de vídeo original lá, ó. A experiência de desempenho original. Notem a diferença. Agora, ó. Dá pra gente poder sentir uma leve travadinha no movimento. Tá vendo? Bem diferente do que quando a gente roda ali nos 60 frames com 4K ativado. Ou seja, nas duas experiências, a gente roda em 4K com checkerboard, que eu já expliquei pra vocês no início. Mas a diferença tá justamente nessa questão dos frames, cara. Porque olha a diferença, ó. A gente sente aqui o cenário, ó, esse ambiente aqui que a gente tá olhando, ó, essas raízes e tudo mais, como tá dando uma leve travada quando a gente tá aqui nessa região, ó. Agora, vou voltar de novo pra outra resolução pra que vocês possam ver, mano. Vamos lá. Aprimorado e tudo. Olha, ó a diferença. Olha a grande diferença, ó. Como é que tá rodando agora bem mais suave o jogo. Muito diferente, cara. Muito diferente mesmo. Tá bem legal mesmo. Mas é isso aí, galera, ó. Eu queria trazer justamente esse vídeo aqui pra poder trazer essa atualização que a Santa Mônica fez pra gente com esse novo patch e tal, pra poder colocar o jogo rodando a 4K com 60 e também a 4K com 30, que é o estilo original de rodar o God of War que a gente tá acostumado, que a gente pegou ali, eu, por exemplo, do PlayStation 4 base. Espero que vocês tenham curtido aí, mano. Agora com essa atualização, eu quero muito fazer live desse jogo, sabe? Zerar ele ao vivo ali com vocês, porque faz muito tempo que eu não joguei, né? Que eu já joguei, que eu já zerei e tudo mais. Eu tô muito ansioso pra poder reviver essa experiência agora com a máxima qualidade, cara. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam disso, se vocês curtiram, se vocês aí que tem um PlayStation 5, né, agora estão animados pra poder rejogar esse jogo com esse patch. Eu vou adorar ver os comentários de todo mundo. E não se esqueçam novamente, galera, de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui. Um beijo, ó. Gostou, seu dois molhado, pupinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais e... fomos, galera!